E aí? Ei, o que aconteceu? Nada. Ei! Espera, senta aí. Eu quero ficar sozinho. Pra quê? Eu tô aqui, você pode falar comigo. Mas eu não quero. Eu não sou sua amiga? Você é, eu acho. Você acha? Tá, você é minha amiga, a única que eu tenho, mas não é isso. Eu tô com vergonha, você vai rir de mim. Eu não vou rir, mas se não quiser falar, não fala. E o meu caderno? Eu tava na chuva e aí ele molhou todo, eu tentei secar, mas ele despedaçou. Não fica assim. Você achou que eu ia rir disso? A gente junta dinheiro e compra outro caderno. Mas tudo que eu escrevi nele? Um novo caderno é um recomeço. Que besteira!